my life be like. I'm used to finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came, rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a boat. Olá, seja bem-vindo a mais um Nossa Terra, Nossa Gente. No programa de hoje nós estamos em Nova Trento, cidade que fica a aproximadamente 70 quilômetros de Florianópolis, a capital de Santa Catarina. Nós viemos até aqui para mostrar a você que esse pequeno município, com pouco mais de 11 mil habitantes, vai muito além do turismo religioso. Embarque conosco nessa viagem que mistura emoção, fé, sabores e adrenalina. Adrenalina. Vai sobrar, adivinha, para quem? Pois é. Essa nossa viagem aqui na cidade de Nova Trento dá-se início no bairro de Vígolo, um pouco mais afastado do centro desse bairro. E é aqui onde está o santuário de Santa Paulina e onde está toda a história dela, né? Ela que se mudou com a família dela da Itália para o Brasil e a partir disso já é uma polêmica. Como que ela, sendo italiana, nascida na Itália, é dita a primeira santa brasileira? Essa é a resposta que também nós vamos buscar nessa reportagem. Vamos agora até o Santuário Santa Paulina, onde milhares de romeiros do Brasil vêm todos os anos, atrás de curas, atrás de outros tantos milagres aí que a fé diz ser possível acontecer. Agora é quase 11 horas da manhã aqui em Nova Trento. E é o horário principal da cidade, pode dizer assim, porque é a primeira missa do dia aqui no santuário. Ó, dessas pessoas de todo o Brasil vêm pra cá pra participar dessa celebração da Santa Paulina. A irmã Terezinha é quem vai nos dar mais detalhes sobre quem foi Santa Paulina e por que que hoje Nova Trento respira o turismo religioso 24 horas por dia, 365 dias por ano. Irmã, a gente conversava aqui, esse santuário enorme, grande, aos domingos aqui sempre está cheio, né? A prova de que a fé move pessoas de todos os cantos do Brasil para vir até aqui a Nova Trento. Com certeza. É com grande satisfação que podemos, neste momento, estar conversando com vocês sobre esse assunto de grande relevância. Santa Paulina, que nasceu na Itália, mas veio ainda jovenzinha para o Brasil
e por desígnios de Deus veio morar neste chão. E aqui ela estruturou sua vida, sua personalidade, dando uma resposta fundante à vontade de Deus a respeito dela, que levou ela a ser fundadora da Congregação das Irmãzinhas da Imaculada Conceição, aqui neste chão, que hoje se expande no Brasil e em vários países no exterior. Irmã, fala pra gente a questão, eu acho que um pouco mais polêmica, que envolve a Santa Paulina, que muitos dizem, ah, não é a primeira santa brasileira, pois não nasceu no Brasil, ela nasceu na Itália. O que a senhora fala e acha a respeito disso? Ter nascido ou não no Brasil, eu acho que não é o dado mais importante. Ela é realmente a primeira santa do Brasil, não a primeira santa brasileira. Mas Deus concedeu-nos a graça de ela ser a primeira santa do Brasil. Viveu a sua vida a maior parte aqui, e foi aqui que os desígnios de Deus escolheram para que ela vivesse e assim desse a todos os brasileiros e ao mundo inteiro este testemunho de vida e de fé. A questão na busca por milagres é o que mais traz as pessoas aqui. Eu gostaria que a senhora falasse a respeito das pessoas que dão testemunhos, que comprovam a força milagrosa daquilo que crê na Madre Paulina, Santa Paulina. Eu não diria a busca por milagres, mas a fé que leva as pessoas a invocarem Santa Paulina e, por intermédio dela, conseguirem as graças e também milagres, sim. Porque quem cura as pessoas, quem faz o milagre, sempre é Deus. Né? O santo, como Santa Paulina, é o intermediário. Ela deixou registrada uma frase: a presença de Deus me é tão íntima que me é impossível separar-me dela. Esta foi a experiência fundante que ela fez em toda a sua vida. E nós procuramos oferecer às pessoas que vêm até ao santuário também fazer a sua experiência com Deus, para assim se estruturarem para o dia a dia das suas vidas. Esse espaço aqui, como muitos, na verdade, na Cidade Nova Trento, mas esse em especial, porque dentro do santuário é uma capela dedicada a Santa Paulina. Lá atrás há um pedaço do osso do braço dela. Muitos fiéis vêm até aqui, se emocionam em frente àquela imagem. E é claro que o bairro de Vigo respira o turismo religioso. Prova disso são essas lojas aqui. Você encontra desde artigos religiosos, roupas, lanchonetes, sorvete, enfim, tudo voltado a esse turista que vem aqui todos os fins de semana e todos os dias da semana. Depois que a Mabre, esse é o nome da Santa Paulina, deixou a casa dos pais, ela veio morar num casebre como esse, com uma colega, a Virgínia, para cuidar de pessoas doentes e dar ajuda aos pobres. Essa aqui é a réplica da casa, mas lá dentro tem a cama que era utilizada por Madre Paulina. A Valquíria é secretária de turismo aqui da cidade de Nova Trento. Vai falar pra gente um pouquinho mais da estrutura que tem a cidade e a visitação. A cidade tem quantos habitantes hoje, hein, Valquíria? A cidade possui no momento, quer dizer, aproximadamente 12 mil habitantes lá em Nova Trento, com o último censo que foi realizado. Estamos esperando agora para o próximo para poder definir exatamente o censo desse ano. Em datas comemorativas, esse número aqui acho que dobra, triplica, porque romeiros de todo o Brasil aparecem por aqui? Com certeza. Justamente pelo fato de ter dois santuários na cidade,
Nós somos contemplados justamente com os dois, então os romeiros vêm bastante, que no final de semana, no mês, acumulam 40 a 40 mil turistas, peregrinos de todas as partes do país. Desde a beatificação dela em 1991, já vem trazendo grandes peregrinos. E depois também em 2002, quando ela foi canonizada pelo Papa em Roma, também então esse número aumentou consideravelmente. Estamos também trabalhando com a cultura e turismo, estamos trabalhando para que isso também desenvolva em outras áreas, como a parte da natureza que nós temos também, turismo de aventuras, que possa atrair também mais gente para a cidade.